Boa noite, pessoal. Depois de 129 anos da tradicional festa de São João da cidade de Bocaina e da tradicional passagem da fogueira, neste 23 para 24 de junho de 2020, o Largo da Matriz está vazio. A Rua 15 de Novembro não se vê quase carro algum. A pandemia acabou ofuscando o brilho da festa de São João, mas não conseguiu quebrar a tradição. Apesar de tudo isso, sem fazer propaganda, sem aglomerações, a fogueira de São João teve 2 fiéis que passaram pelo braseiro. E é isso que importa, manter essa tradição de 129 anos, que começou desde o início, na época da fundação da cidade, e não parou nunca mais. E todos os anos teve alguém para passar o braseiro. Seria muito triste se esse ano não tivesse ninguém. Mas felizmente, dois abençoados por São João Batista atravessaram o braseiro, dando continuidade a essa tradição. Parabéns, Bocaina, parabéns, bocainenses. O mundo passa por uma grande pandemia e a festa de São João Batista foi um pouco comprometida, mas nem por isso perdemos a fé em Deus e em São João Batista. Para que nós possamos ter pequenas nuances de fé, de alegria, de esperança, nós temos uma programação bem reduzida este ano. Além das missas online, o levantamento do mastro e também o acendimento da fogueira, tão tradicional em nossa festa. Você bem sabe que esse ano seria 129 anos de tradição e fé. Mesmo na dificuldade, nós conseguimos manter essa pequena chama da fogueira de São João acesa dentro dos nossos corações. À meia-noite vamos dar a bênção na fogueira, vamos recolher as cinzas que ficará exposta aqui no altar principal durante um ano. E no ano que vem vamos acrescentar simbolicamente as cinzas desse ano com as cinzas do ano que vem, formando uma única fogueira, formando uma única chama que aquece, ilumina a nossa fé e o nosso coração. Que São João Batista, que está em nosso coração, em nossa mente e que reaviva cada ano a nossa fé, traga a você e a sua família saúde, paz e esperança de dias melhores. Estou aqui graças a São João Batista, a seu primo Jesus, por mais esse ano, onde vou caminhar na fogueira. Eu estou no sentido de que essa tradição, essa fogueira maravilhosa de São João Batista, na cidade de Bocaina, que nunca se acabe. São 129 anos. Sequer nesses 129 anos, pela história, pela tradição, nunca alguém deixou de caminhar. Nesse sentido que eu estou aqui, é minha 13ª caminhada na fogueira de São João Batista. Viva São João Batista, viva Jesus Cristo, Nossa Senhora Aparecida, viva Bocaina. E aí, como é que foi essa passagem da fogueira para você? Graças a Deus não queimou. Mais uma vez que eu passo e o ano que vem eu vou passar de novo. Você é uma pessoa devota? Você tem fé no padroeiro São João Batista? Eu tenho. E você acha que esse foi o grande motivo de você ter passado e ter dado tudo certo? Eu estava dormindo,
Eu levantei da cama para vir aqui para passar na fogueira e não queimou. Esse ano não queimou, graças a Deus. O senhor está passando pelo 13º ano consecutivo a fogueira de Bocaina, né? Isso, e hoje o senhor ajudou a não deixar quebrar uma tradição de 129 anos da nossa fogueira de São João, certo? Então hoje, além de estar passando a fogueira, o senhor está fazendo um grande favor ao município de Bocaina, mantendo essa tradição centenária na nossa cidade. E o povo só tem a agradecer ao senhor. O que o senhor tem a dizer sobre esse momento de não deixar quebrar uma tradição de 129 anos da tradicional fogueira de Bocaina? Primeiramente, obrigado a São João Batista pela devoção, por nos dar as condições da gente estar aqui com a minha família. E as sábias palavras sua, Teixeira, é de grande valia. Só tende a aumentar a minha fé, pode ter certeza. Fiquei muito orgulhoso, hoje a população entendeu, todo mundo está nas casas agora, estão assistindo pelo live, inclusive a sua reportagem vai chegar agora em toda a cidade de Bocaina. Fico triste também porque tudo que está acontecendo fica meio assim, meio vazio, mas fico contente que teve duas pessoas aqui, uma de Bocaina e uma de mineiros que vieram aqui na cidade de Bocaina e passou. Tá? A tradição foi mantida, fico muito contente que o padre topou isso, né, fazer nossa tradição. 129 anos, a nossa tradição está mantida. Outra coisa, não foi divulgado nada justamente de propósito, né? Que era para não ter aglomerações de pessoas e com isso cumprir, né, as normas, principalmente do Estado, em relação ao Covid-19. Quanto a isso, foi tranquilo? Foi tranquilo, mais uma vez, Teixeira, fiquei muito contente com a população de Bocaina. Eles compreenderam, não vieram, não teve aglomeração. A Defesa Civil está aqui presente mais uma vez, a Polícia Militar, tudo aqui tomando a conta da nossa fogueira. Essa festa aqui hoje foi para todo bocainense que está assistindo essa fogueira na cidade de Bocaina. 129 anos de tradição. Padre, aquela expectativa de não quebrar a tradição, né? De 129 anos da fogueira em Bocaina. E aí, correu tudo da forma que o senhor estava esperando? Tudo bem, queria também agradecer a população de Bocaina que entendeu esse momento importante e difícil que nós estamos vivendo. Obrigado a você que compreendeu e acompanhou de casa mais uma tradicional passagem da fogueira na noite de São João Batista. Deus lhe pague a sua colaboração, a sua ajuda, a sua intenção e a sua oração. Mas também Deus lhe pague a sua fé, que a fé é muito importante para a nossa caminhada e para a nossa vida. 129 anos, se não passasse ninguém, ia ficar até estranho, né? Depois de tantos anos, né? 129 anos, mas duas pessoas passaram. Aí então, a festa se concretizou de fato. Sim, claro que se concretizou, mostrando a fé de um povo e uma fé em Jesus por intercessão de São João Batista. Como vale a pena ter fé? Como vale a pena ser católico? Como vale a pena a devoção em São João Batista?